Fala aí, galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo. Cavo Elo. A Anga comentou de gente. É engraçado que tem. Cara, o que mais tem no folclore brasileiro. Isso é uma parada que me irrita. Não é nem que me irrita. Mas é que o folclore brasileiro é violento, hein? Quer dizer, ele é violento em partes. Tem muita parada violenta nele. É meio ruim. Acho meio escroto isso. Cavo Elo. Novidade. Os antigos Terenais da tribo Terená, né, o povo Terená, acreditam que nas passagens do Mato Grosso do Sul entre o El Chaco Pantanal, entre o El Chaco barra Pantanal, vive Cavoeiro, uma gigantesca ave de rapina que se alimenta de gente. A ave de rapina se eu não me engano. A definição de rapina é justamente esse tipo de ave que caça. Uma ave caçadora. Só que um tipo de ave caçadora de garras. Ela captura a presa mesmo. Ela só não vai em cima dela, captura a presa. Eu acho que é isso. Vou até pesquisar aqui, mandar nos comentários. Deixar no, fixado nos comentários, mas eu acho que é isso. A ave de rapina que se alimenta de gente. Ela é um pássaro, mas além de ser enorme, ou seja, já denomina de ser gigante, tem olhos de vidro de onde saem raios. Olhos de vidro de onde saem raios. Quando eu li olhos de vidro, eu pensei, devem ser olhos reluzentes, devem ser olhos tipo, com uma textura de vidro liso, reluzente, claro, de onde saem raios. Durante a noite, eles brilham em várias cores. Essa ave foi criada pelo deus das faces, o deus do povo Terená. Aí a gente já percebe como ainda tem coisa pra se descobrir. É sério. É como eu falei no outro vídeo. São vários povos, milhares de povos, com milhares de lendas cada um. E suas milhares de entidades. É aí que você percebe o nível da riqueza que a gente tem. O folclore que a gente conhece é mesmo estendido, mesmo completo, que vai além no que a gente já conhece, como Saci, etc. Ele é muito mais rico que isso. Ele não se resume somente à extensão dele. Tem mais, tem muito mais coisas. Esse Cavoeirão é um exemplo disso. O que a gente percebe que claramente é uma ave poderosa. Uma ave bem poderosa. Então, é uma ave poderosa, potencialmente mágica, já que foi criada pelos deuses. Pelo deus, no caso. É basicamente uma entidade, né? É uma entidade. E é uma ave que come gente, de novo. Então nós temos aí, né, uma super águia, podemos assim dizer. Beleza? Não tem muitas informações aqui pra dar sobre. Posso até trazer um conteúdo a mais sobre isso, mas é basicamente isso. Uma entidade alada, né? Uma entidade rapina. É muito, muito poderosa, criada por um deus. Beleza, galera? É isso e valeu.